O que você é agora? Você é humano? Ou é um monstro? Não foi por sorte nem por habilidade que chegamos aqui. Muita gente morreu e a gente sobreviveu por pouco. Não jogue isso fora. A essa altura, os monstros já devem ter tomado o mundo inteiro. Não! Não, por favor, eles atacaram! Já matamos todos os monstros que encontramos para acabar com esse desastre. Você pode fazer uma vacina me usando? Você vai implorar para ser morto. Mesmo que se torne um monstro, espero que ainda possa fazer sua própria escolha. Bang. Não, não! Eu jamais quero me esquecer disso. O fato de que eu sou humano.